Foi pre... Ah, uma botina! Mulher, eu calço 37. É, ganhei! Meu Deus do céu! O meu pé, eu nem fiz minha unha! Olha, Nilma, a situação... Coube, não, coube, coube, é 37. Não mostra minha unha não, que eu não fiz. Olha a minha botina, mas isso aqui, olha, você tá muito moderna, Flor. Isso aqui é uma botinha, eu quero uma botina. Gente, eu tô me sentindo tão amada. Como a Amália falou, eu queria tanto ter vindo aqui antes. Eu quero conhecer muitos lugares do Mato Grosso. Agora, como eu sou cidadã cuiabana, Mato Grossense, faltou uma botina, não faltou não? Vocês estão me devendo uma botina. Mas antes de começar, pessoal do Fundão, vocês me ouvem bem? Obrigada. Obrigada por vocês estarem aqui. Mas eu quero pedir desculpa pelo transtorno, viu? É, obrigada pela compreensão de todos vocês. Foi pre... Ah, uma botina! Mulher, eu calço 37. É, ganhei! Meu Deus do céu! Senta aqui, mulher. Vamos fazer uma foto nas duas, bora? Olha aqui, ó. Olha, Nilma, a situação. Coube. Não, coube. Coube, é 37. Não mostra minha unha, não, que eu não fiz. Vamos lá. Olha a minha botina. Mas isso aqui, olha, você tá muito moderna, Flor. Isso aqui é uma botinha, eu quero uma botina. Olha que chique. Sente pra você. Pode ir com a minha botina. Eu vou com a sua botina, mas você vai devolver meu sapato. Eu devolvo. Eu devolvo. Como que eu vou de botina amanhã embora, mulher? Eu devolvo. Como que você vai embora pra casa? Eu vou hoje à noite. Olha, eu posso usar e te entrego no final, tá bom? Não precisa. Não precisa? Meu Deus, a mulher é decidida. É uma mulher de atitude. Palmas pra ela. Um abraço pra Juara. E pra minha amiga Kayla, que ela pediu muito. E pra amiga Carla. É. Pra mamãe, pro papai. Não, pro meu filho Juliano, que ele pediu pro filho muito Juliano. Fazer uma foto com você. Tá bom, a gente vai fazer uma foto. Beijo, obrigada pela botina. É, a foto. A foto. Essa é a atitude, hein? Eu sou presidente da associação. Ah, só um minutinho, só um minutinho. Gente, pessoal aqui, ó, os surdos, por favor. Abaixem, por favor, senão vocês... Vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo agora? Estão me ouvindo? Estão me ouvindo agora? É isso que acontece quando alguém passa na frente do profissional de intérprete, o surdo perde uma informação. Então, por favor, vamos respeitar aqui esse lado, tá? Fala, Flor. Eu sou presidente da Associação dos Pequenos Produtores Rurais do PA Vale do Arinos, linha 5, a Pruter. Vim hoje fazer um pedido para a Tetê Bezerra de uma patrulha agrícola para o meu povo. E aí participei com você. A nossa moto é o sinal do agro em Mato Grosso. E aqui eu quero deixar minha gratidão a todos os homens e mulheres do campo, dizer que vocês são abençoados. O agro é abençoado por Deus, o agro não é direitista, o agro não é fascista, o agro coloca alimento nas nossas mesas e leva alimento para o mundo. Que Deus abençoe vocês, meu marido tem grande respeito por cada um dos produtores. Muito obrigada. Eu que agradeço. Sintam-se abraçados. Obrigada. Se você quiser, eu te devolvo no final.
Olha só como eu estou chique. Então, gente, obrigada pela compreensão.